É isto, bora lá, velho. Pra ser sincero, eu não lembro nem o que a gente fez no episódio passado, mas... Agora eu lembro. A gente mandou a caravana aqui, ó. Que a gente vai atacar, né, velho? A gente vai atacar e eu tô com uma teoria que eu acho que vai dar certo. Se a gente dominar muitas bases e aumentar a riqueza, a gente consegue 350 mil e dá pra sair. Caso você aumente sua riqueza total em 350 mil, eles levarão o seu assentamento. Aí eu não sei se eles levam todos... Os assentamentos ou só leva um. Nas opções, acho que eu posso ter até três assentamentos. E tem até cavalo aqui, velho. Vou domar. Eu tava até pensando nos animais que eu vou levar. Eu tô pensando em levar dois cavalos, uma vaca e um boi. Que, velho, comida aqui. Olha isso, velho. 18 mil de comida. Eu tô com mod, né? Que reúne todas as comidas em um tipo só. Tudo é carne. Isso é pra dar mais otimização pro jogo, ficar mais leve. E, véi, é muito estonco se o cara ter um curral desse, véi. Aí depois a alpaca, outras coisas a gente doma. Porque a alpaca sempre aparece. Múfalo também sempre aparece. A vaca e boi é mais raro. E vaca é o animal mais estonco pra ter em questão de ter carne. E eu vou levar a mega preguiça, que a gente domou aí num evento. E lebre, eu não vou levar não. Porque lebre a gente se vira. Se aparecer esquilo, a gente doma. Lebre, rato, alguma coisa assim a gente doma. E a estratégia é a seguinte, velho. Vou sair dominando. Vou sair invadindo. E pronto. Vou ver se a gente faz. Só que, como eu tava falando no episódio passado, eu tava pensando em construir muitos biônicos. Porque eu tenho que aproveitar a estrutura que a gente tem aqui agora. Porque não adianta eu rushar pra próxima base se eu não vou ter nenhuma estrutura lá, velho. Eu vou estar só perdendo a chance de evoluir os colonos aqui. E vocês não viram, né? Mas quando eu montei a caravana, o LK, não sei se viram ou não, mas eu não comentei. O LK tá valendo 10 mil. Será que dá pra ver? Aqui, LK. Dá. Aqui, valor de mercado, 10 mil, velho. 10 mil. A Rachel também, acho que é a segunda mais cara. 5.400. E outra estratégia é você ter muitos colonos. Só que quando você passa de 13 colonos, o Randy Randall começa a... tá ligado? Então é meio arriscado também. Você passar de 13 colonos e a gente já passou. Já passou. Na caravana tem 6, aí 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. E pra estratégia que eu quero ter, na segunda temporada... A segunda temporada vai ser... Nossa, vai ser uma play diferenciada. Vai ser uma estratégia totalmente nova. Eu quero gente boa no combate, velho. Porque eu vou sair dominando muita coisa. Vai ser a temporada da invasão. Se pá, eu vou até mudar muita coisa na ideologia, velho. Deixa eu ver isso aqui. Visor eletrônico. Precisão de tiro. Revólver obra-prima. Eu tenho que fazer o quê? Ah, esconda um prisioneiro. Está doente com poderão de sangue. Tá bom, velho. Chega aí, é um prisioneiro, eu vou ter que tratar. Ah, peraí. Eu quase esqueci, né, velho? Tem rinocerontes loucos aqui. Esse daqui. Ó, Bob aqui, velho. E o escravo? Esse escravo já era, velho. Esse escravo já era mesmo. Já era mesmo. Bob corre. Bob corre. Corre aí, fio. Corre aí. Eu fiquei conversando, conversando, conversando e a treta rolando ali embaixo, né, velho? Tem até o Nemo aqui que eu esqueci que eu tinha domesticado, não. Eu tinha recrutado ele. Tá, corre aí, Bob. O escravo já era ali. Perdeu a orelha. São muitos rinocerontes loucos, velho. Esse aqui também tá louco, velho. O escravo ali já era, velho. Não tô nem preocupado, pra ser bem sincero. Grátis, tá lá dentro. Alguém constrói aqui? A Laura tá pra construir. Então vem. Constrói esse negócio aqui. Acho que é isso que falta pra ligar as coisas ali, velho. Vai, Laura, construiu. Falhou. Aí tá. Aí brincou comigo. Brincou com meus sentimentos. Tá doido, velho. Tá doido. Ligou ali? Não. Laura, Laura, Laura. Constrói, constrói, constrói. Vai, vai. Sam. Sam tá aqui pra beitar. M, vem. Pra cá. Daniel. Exato. Green. Green tá melee, velho. Nossa, que triste, hein, velho. Cadê, Laura? Constrói aí, velho. Falhou de novo. Aí a gente vai... A gente já era, viu? A gente já era, velho. Ó, Bob. Bob tá... Bob tem que beitar. Cadê, Laura? Construiu, não? Cadê Túlio também que não chega? Tá todo cagado, né? Nossa, sem a perna. E eu não quero fazer a perna biônica nele porque... porque ele... Ele não vai continuar, né, velho? Mas eu quero uma perna
protética. Beleza, Bob. Beleza, Bob. Pode começar a meter bala aí. Sam não tá fazendo nada. O Green também não tá fazendo nada. Nemo tá chegando atrasado. Beleza, Bob. Que? Vocês aqui, por favor, foca nesse, porque esse aqui tá mais peligroso. Peligroso. Eita, velho. Olha o escravo ali, velho. Beleza, beleza. Nossa, lindo. Trabalharam bem. A escrava beitou lindo. Tomou uma chifrada ali. No braço, um hematoma. Mas tá bom. E o escravo, vamos salvar, né? Já pega e trata. Pico. Pico tem que chegar. Proteja dele até que o transporte chegue em 6 dias. Ah, esse é o escravo, esse é o escravo. A Parsons tá indo já, beleza. O pessoal tá indo lá. Vamos fazer a dominação. Eu não sei nem o que eu tava falando, mas eu espero que eu tenha concluído o raciocínio lá da conversa. E é isso. Deixa eu tentar resgatar esses bichos aqui. Porque vai que eles entram. Né, velho? Pera aí, deixa eu ver se tá perto de morrer, né? 3 horas, 6 horas. Perda de audição. Tá vendo aí? O rinoceronte é moco, velho. E é um macho e uma fêmea. Vamos resgatar. Vamos resgatar. Se eles entrarem... Stonks, velho. Se não entrar... Aí eu derrubo de novo. Quadrilha de carregador aqui, ó. Parece um gorila, velho. É muito boa ela, velho. Ó. Nossa. Doença grave, quem? O escravo. Pera aí. Dropa. Trata aqui mesmo. Trata aqui no local. Carrega medicamento pra isso, né, velho? Tá, trata aí. Uma. Duas, beleza. Tá bom. Carrega, carrega. Beleza. O pessoal tá andando lá. Tá bom. Agora eu vou esperar as coisas se organizarem e as coisas acontecerem. E a gente chega lá e invadir. Ah, e eu vou fazer aqui a perna proteica. Protética. Protética é o nome. Fazer aqui pra colocar no entulho. E a gente tem um braço aqui, ó. Sobrando. Eu vou colocar no Nemo, que ele tá com o braço esquerdo destruído. Era o braço do LK, se não me engano. Ele fez cirurgia pra botar um braço, não foi? Acho que foi ele mesmo. Inclusive, é bom botar braço em pesquisador. E qualquer pessoa que crafta. Porque aumenta a manipulação. Então, eu vou botar na Rachel depois, né? Acho que eu até comentei isso já. Botar na Rachel braços. E no LK também, velho. Porque o LK tem craft. E ainda mais com os assistentes que ele tem, que impulsionam o aprendizado dele. Ele pode ser muito bom nas coisas lá que ele tem paixão. Dá até pra gente ver aqui, né, velho? Eu fico comentando assim sem mostrar as coisas. Vamos mostrar, né? Aqui, ó. Ele pode ser muito bom em fabricar. E construir. Então, beleza, velho. Vamos focar nisso. As outras coisas ele pode aprender. Mas ele não vai ter paixão. Mas tudo bem. Tudo bem. Opa. A caravana chegou aqui. Vamos lá fazer o ataque. E o rinoceronte lá. Morreu um. O outro tá sendo tratado. Ok, velho. Caramba. Eu fui pegar o fone de ouvido ali pra escutar a treta. E eu tava falando. E não tava gravando, falando sozinho. Mas beleza, não aconteceu nada demais. Eu só coloquei as lebres aqui pra ir pra cima, aqui no meio. Só criei a área. E aí pronto, eu vou cravar aqui as torretas. Tem um bicho voando aqui. Nossa, eu senti, eu bati na muriçoca aqui. Vamos lá, velho. Vou levar o pessoal aqui, talvez. Já morreu uma lebre, velho. Os caras são bravos. Eu vou... Nossa, calma aí. Vou desconstruir isso. Isso daqui. E aqui. Vai. Vem alguém pra cá, velho. Tá, vem pra cá então. Beleza. Johnson, vem pra cá. Tá bom. Espero que não me acertem, velho, essa torreta aqui. Êxoros. Já uso o comando aqui, velho. Tá bom. E vem pra cá. As lebres estão morrendo, velho. Se consegue acertar alguém daqui? Consegue? Consegue? E LK aqui. Boa. A torreta já foi. Johnson recua. Vai pra frente, LK. Johnson fica atrás. A Rachel não pode usar o comando dela de combate. Tilik tá aqui. Paradão. O LK pode usar stun. Tá, vocês dois aqui. Foca no melee aqui, velho. Olha o cara lá em cima, velho. Acertou o Êxoros. O Êxoros tá com esse capacete lixo. Não sei porque ele usou, velho. É um capacete Altex horrível.
que nem protege tanto, é só porque tem calor neural, ele decidiu pegar. Nossa, arrancou a cabeça aqui. Opa, LK tá exposto, hein, velho. Deixa eu vir pra trás desse negócio aqui, LK vem pra trás desse. Nossa, a Celebre tá morrendo muito ali. Felipe tá paradão ainda. Deixa eu pegar as leves, vou botar elas aqui. É melhor. Tirar daqui, eu botei bem no meio da base ali, mas não preciso. Vocês aqui. LK. Mete o... Não consegue. Pulso cegante. Não consegue. Agora consegue. Aqui. Aqui tá... Eu vou pegar só em dois, velho. Só em dois. Aqui tem três caras, ó. LK se protege. Olha o cara aqui, velho. Tá bom. Ó, o carinha usou escudo, velho. Vocês desistem aí. Desistem. Vem pra cá, deixa que os caras venham. Deixa que os caras venham. Lidero se machucou. Esquece. Tá com medicina? Não sei. Tá sem medicina no bolso. Johnson... Se machucou também, vem pra cá. Vai, Cass, trata o povo aí. Trata o cara flanqueando. Nossa, os caras estão acertando muito. Vai ser difícil aqui, hein, velho. Nossa, olha só a Rachel, velho. Teve um tiro brabo de 12. Foi esse carinha aqui que rushou. Tá bom, LK. Paulo não precisa de resgate. Não acredito que a Rachel caiu. Ah, velho. Povo com armadura e tudo. Pera aí, usei errado. Boa. Boa, velho. Que bala. Opa! Ah, tá. Eu olhei o negócio vermelho aqui, eu pensei que isso aqui era um olho biônico, alguma coisa. Especial. Eita! Alguém tá com escudinho aqui? Ninguém. Mas a Cassie tem choque psíquico. Eu vou ter que usar. Usa aí, velho. Pronto. Deixa eu ver a... Ixi, a Cass tá machucada, hein, velho. A Rachel já tá sem perigo imediato. Recua aí, Cass. Recua aí. Exorus. Vem pra cá de novo. O escudo dos caras acabaram. Felipe vai pra cima. Cass caiu. 7 horas. Não sei como eu vou conseguir tratar ela, velho. A Shirley que tá indo pra cima dessa. Não precisa. Vai pra cima desses. LK, dá só o stun nessa aqui. E vamos finalizar ela. Vai, Shirley. Pronto. Tacou fogo ali. Tacou fogo aqui. Olha o cara com o molotov. O cara com o molotov ali. E outro com um melee. Ele quer tacar molotov em Shilik. O cara tá louco. Tacou. E a gente ganhou. E eu consegui correr. Beleza, LK. 8 horas. Se trata. Exorus. Sem perigo. Trata a... Esquece. Sem medicina mesmo. Tá bom, tá bom. Shilique consegue correr. Tá sem um dedinho midinho. Vai tentar pegar essa daqui. Mas ela tá com suco turbo. Tá muito rápido. Deixa pra lá. Shilique trata a Rachel. Johnson acertou. Quê? Nossa. Tá bom, velho. Ixi, pelo menos o posto avançado foi destruído. O pessoal aqui tá meio debilitado, mas... Tão se tratando. Pega a medicina, ó. Tem uma medicina aqui, ó. Dá pra usar.
É só eu liberar pra usar. Vai ligar. Já sei, tá tentando acertar o... a torreta. Tá bom. Vai limpando aí pra gente. O pessoal vai se tratando aqui. Exorus, pega isso aqui depois. Beleza, beleza. LK trata aqui. Pronto, pronto. Agora é só cuidar da área, cuidar do pessoal e derrotar essas duas torretas ali depois. Mas eu já vou colonizar, é isso. Beleza, fogo apagado. Rage até levantou. Mas beleza. A Cassie tem que ser tratada ainda. Vamos pegar a massa de urânio dela ali. Vamos lá. Missão disponível. O terminal venerado. Informação da Cyber Peace, da segunda relíquia. Tá, é só destruir as torretas agora. Vou até cortar isso. Vai ser de boa. Falei que ia ser de boa e o Exuro já tomou, velho. Mas é só tratar. Tá safe. Vamos lá o resto. Pronto, a área tá segura. Toda clean. É isso. Vamos entrar nos quartos aí. Aqui tem o quê? Chance. Libera aí, essa cama pega. O pessoal dormir. Vou botar mais aqui. Acho que tá bom. Dorme ali. Tem nada aqui. Oxi. Comida. Comida. Mesa. Bloco e aço. Nossa, não tem nada aqui. Tá, eu colonizei pelo menos. Vamos minerar componente. Se tiver prata, a gente minera também. Ouro, vamos ver. Componente aqui, ó. Só não trouxe nenhum minerador, né? Pois é. Mas beleza. Opa, tem ouro. Tem ouro. Beleza, eu trago depois uma caravana com até esse negócio aqui de mineração. Vou colocar o LK pra aprender mineração. E aí, zaz. Eu vou mandar até o Green. Vou mandar agora. Pronto, mandei um Green com os cavalos, alpaca, múfalo e muita pemmican. Agora, tem um cavalo aqui vagando. Eu tenho que construir isso. Mercado de curral de aço. Vou botar ali. LK, constrói isso aqui, por favor. Antes que o bicho fuja. Pronto, tem alguém aqui que tem animais? Vou domesticar a Rachel. Mas ela tá irritada ainda? Tá, não. Animais, garanhão 7, é esse. Rachel, vai lá. Coloca a corda, é isso. Cadê o outro? O 8. Vai lá, LK. Não precisa ainda. Oxi, tá, então vem. Que? Nemo foi domar o Bumalupa e ele começou a bater em Nemo. Se lascou. Se lascou. Se lascou muito. Beleza. Nossa, eu voltei e já deu ruim. Daniel chegou, mas ele explodiu o Bumalup e não foi tão ruim assim, não. Vai-se embora, Nemo. Daniel, apaga esse fogo. Ah, tem uma coisa que eu tava vendo que você não leva pesquisa, mas você leva isso daqui, ó. Esse tech print que eu coloquei, 1/1, você leva, velho. Então, aplicar tech print vale a pena. Agora, pesquisar muita coisa, não. Só que pra nossa estratégia, eu só preciso mesmo é evoluir os colonos em questão de biônico. Armadura e armas. E pegar uns itens da hora. Porque eu posso levar 5 agora, né? Depois da atualização. Ah, eu não sei o que eu levo ainda. Vamos ver. Opa, a caravana do Green chegou aqui. Outro T-Bish. Tá bom, tá trazendo muita pemmican. Que é isso? Ele tá travando porque... é, não sei porquê. Cadê o LK? Construiu aqui já? Construiu. É, tá um pouco estranho, mas é desse jeito mesmo. Deixa eu fazer umas cercas de madeira. Talvez ajude em alguma coisa. Beleza, beleza. Ficou bem cercadinho. Aí, ó, os bichos estão comendo aqui essa grama. Tá bom. Vou até remover o piso aqui. Porque dá pra crescer mais... não, deixa assim mesmo. Cápsula de escape, que é isso. Caiu uma pessoa. Megumi. Urugi da noite, aprendiz lento pro maníaco. Invasão dos mecanoides, velho. Vão atacar imediatamente. Aqui. E tá vendo o cupim. Olha o que tá vindo aqui, velho. Sabe o que eu vou fazer? Sabe o que eu vou fazer? Porque o pessoal aqui tá... em apuros. Seriamente em apuros. Daniel. Chama aqui no raid. Daniel vai chamar os aliados, velho. Aqui, solicitar ajuda imediatamente dos aliados. Chegaram. Não sei se vai ser suficiente. Chegou até irmão de parço. Chegou lá do outro lado, velho. Devia chegar aqui em cima. Os caras estão atacando já. Já. Lebra não. Lebre. Vem. Área de bait, deixa eu tirar aqui. Ela tava ali. Vem pra cá. Nossa, os bichos já estão aqui, velho. Já vai destruir. Nossa, complicado, hein? Cadê o pessoal? Bora, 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 velho. Olha isso. Olha isso. Nossa.
Tá bom, vamos. As lebres decidiram dormir. Vai, vou beitar com tudo, velho. Vou minimizar os estragos. Porque tá sem os guerreiros aqui, né, velho? Nossa! Ó, as lebres ali. Vem aqui pra baixo, que eles estão vindo ali pra baixo. Beleza, já tem algumas baitando. Olha o tanto que... Ah, o cara tá na Disney ali. O cupim. Bob não tem nem mira direito, né, velho? Ninguém aqui tem. A Sam tem, mas ela tá sem arma. Beleza. Vem, Túlio. Nossa, chegou visitantes aqui. Alguém tem... Tem, a Parsons tem choque psíquico. Tá. Bob, vem aqui pra trás. Túlio. Nemo já tá protegido. Nossa. Free Fire 2 faz estrago, velho. Nu. Tá. Pronto, um choque psíquico. Vai ser meio difícil o pessoal acertar aqui, mas tudo bem, né, velho? Deixa eu só detonar aquele lanceiro ali. Vai, Parsons. Acho que é melhor eu mirar do ceifador, né, velho? Vai. Pronto. Pronto, vem Bob. Vem Nemo. Laura. Sam. Cadê os caras pra proteger, velho? Olha o ceifador ali. Falando pra esse resgate. Túlio, o que é que foi, hein, velho? Perna direita... Não, perna esquerda caiu. Ele não, já não tinha outra perna, né? Tomou um tiro de lança de carga. Foi esse bicho aqui. Deu tempo de atirar. Nossa, velho. Não deu. Vai, Laura. Ataca corpo a corpo com o lanceiro. Ó, os caras chegaram agora, velho. Meio atrasado, mas ok. Nossa, velho. Isso aqui é uma bagunça mesmo, velho. Sam caiu, claro, né? Beleza. Laura, salva Túlio. Nemo vai embora. Tem um lanceiro ali embaixo ainda, velho. Me ajuda aí. Salva aqui a Sam. Beleza, acabou. Deu pra defender. Nossa, não sei nem como, viu. Leva essas coisas aqui. Ó o Daniel chegando atrasadão aqui. Beleza, velho. Aqui onde a gente dominou a base. O Green chegou, já tá os bichos lá. Já mostrei, mas olha só. Minério de ouro, botei pra minerar. Tem urânio aqui que eu não tinha visto. Botei pra minerar. E botei pra minerar todos os componentes do mapa também. Eu acredito que todos, sim. Beleza, velho. Agora é só questão de esperar o pessoal trabalhar aqui. Eu vou fazer uma caravana pra mandar de volta algum pessoal. Mas eu quero aumentar a riqueza. A gente tá com 318 mil, eu acho. 317 mil. E se eu atacar mais uma, eu acho que dá, velho. Eu acho que dá. Vamos lá, eu posso também fazer comércio, né? É uma opção. Vou fazer a caravana aqui pra voltar pra base principal. Porque o pessoal tem que fazer cirurgia. LK, Rachel, etc. Exodus vai voltar também. Vamos lá. Pronto, tá aí. Vai voltar. Um monte de gente só vai ficar de Green e Shilik. É só isso. Só eles que vão ficar. Eu poderia levar um cavalo só pra acelerar um pouquinho a viagem, velho. Acho que eu vou levar as duas éguas. Nossa, vai reduzir muito a velocidade. Quer dizer, reduzir a velocidade não. Reduzir muito o tempo. Vai aumentar a velocidade de viagem. É isso aí. Vamos lá. Beleza, a caravana foi formada. Vai demorar mais do que eu esperava. 0.8. Achei que ia ser 0.5. Mas tudo bem. É menos de um dia. Aí ficou o Green e o Shilik. O Green já tá minerando urânio e o ouro.
que é o principal pra mim. Se der pra levar tudo isso, ok. Eu tô com pouco bicho aqui. Não sei nem se vai dar pra levar todo o urânio, porque o urânio é bem pesado. Mas vamos tentar. Nossa. Peraí. Onda de frio, vai ser onde? Vai ser aqui? Vai. Ixi. Mas olha só. Aquele bicho destruiu as paredes aqui e mostrou jade. Vamos minerar, velho. Também tem componente aqui, vamos minerar também. E eu tenho que fazer aquecedor, velho. Onda de frio é muito chato. Acho que eu não vou fazer aquecedor, não. Vou fazer fogueira. É mais simples. Opa, a perna protética ficou pronta. Vamos lá. Túlio. Botar aqui a operação. Instalar a perna protética na perna direita. É isso. Beleza, Túlio vai ganhar a prótese dele. O Nemo já ganhou o braço dele. Que realmente é um braço, não é uma prótese. E pronto. O pessoal vai voltar a ficar, pelo menos, inteiro, né? Tá lá, perna protética. Tem eficiência de 85%. É melhor do que zero. Tá bom. Beleza, a caravana chegou. Tá todo mundo aqui sofrendo de hipotermia. Eu tô fazendo muitas fogueiras pra ver se dá pra counterar. Opa, uma caravana de comércio. Produtos exóticos. Produtos exóticos. Rachel tá ruim de saúde. Mas eu acho que dá pra negociar, velho. Tá, eles só vendem um neurocalculador. Vou comprar. E uma lança psíquica. É isso aí. Eu vou vender o quê? Uma escultura, velho. Essas duas esculturas aqui que eu fiz. E eu devo ter muita prata aí pra pagar, né? Tenho. Beleza, então é isso. É isso aí o comércio. Valeu, falou. Cadê a Rachel? Carrega aqui. Chegou outro? Apareceu o que ali, velho? Outro? Eita, foi nessa base. Produtos variados. Ah, não vai ter nada demais, não. E o pessoal aqui nem é bot social. E mais um broto de casulo gauranleno, velho. Aqui, ó. Eu acho que eu vou colher e vou guardar a semente pra plantar na próxima base, velho. Acho que é o mais estoque a se fazer. É bem da hora essa ideia, hein? Oxi, velho. Comece esse produto exótico de novo, velho. Aqui. Cadê a Rachel? Tá com hipotermia, velho. Ah, tá acabando. A onda de frio acabou, eu nem vi. Beleza. Negocia aqui. Olha só, eles têm outro olho, o arco tecnológico, velho. Isso aqui não dá pra craftar, velho. É criado pelos Arcotec. Então vou pegar, porque vai ser o segundo do LK, velho. Meu amigo, nem acredito. Tem treinamento de medicina aqui também, que seria uma boa eu pegar. Pra quem for continuar, né? E tem componente avançado, eu vou pegar também. Nossa, velho, nem acredito. Vou ter que pagar 5 mil. Acho que eu vou comprar essa lança de choque psíquico não, velho. Vou comprar só os biônicos. Ai, beleza, beleza. Cadê? Aqui. Tá, ah, eu botei o pessoal pra ficar só em casa por causa da onda de frio, mas tá liberado agora. Nossa! LK tá experienciando uma inspiração artista, velho. Ele tem skill 20. Ele pode construir uma coisa obra-prima, velho. Eu só não sei o que eu vou construir que dê pra eu levar. Tem isso, né? Se eu fizer uma cama, bem da hora, dá pra eu levar, né, velho? Vou tentar fazer mais uma cama nobre de jade. Vamos ver se sai lendário, velho. Tem chance de sair lendário. O que é isso aqui? Produtos variados. Ah, tá. Eu botei o Chile aqui pra comercializar com carinha lá de produtos variados. Que tá na base que a gente dominou. Mas eu posso vender aço. Porque o aço eu não vou carregar. Agora o urânio, velho. Não sei nem se eu vou conseguir levar tudo, velho. Vai, vende esse negócio aí. Vocês aqui, já venderam? Chilique? Cadê a prata aqui? Aqui, transporta. Nossa, esse fogo tá brabo, hein, velho. Apaga aí pra gente sair daqui. Eu posso sair logo. Deixar pegar fogo e... Tanto faz, né, velho. Acho que eu vou fazer a caravana logo. Vamos sair daqui. Deu. Eu pra levar todo o urânio... Tá aí, toda comida também. Todo mundo vai, os bichos. Não vou levar bloco porque eu acho que eu vou abandonar aqui mesmo, velho. Opa, e até que fim um grato saiu. Daqui. Nossa, até só lucei. Até que fim ele saiu. Até que fim ele saiu do bioscultor, velho. Caramba. Eu quase entrei numa crise de riso aqui. Vamos lá, velho. Tá bom, até o próximo vídeo e valeu.